Paris, o árbitro mexe na bola. Aí a briga para a bola. E agora se eu quero. Alinhou! Marquise. Não, não. Pode ir, Camilo? Não pode. O capitão está empurrando, né? Está rolando a bola, uma das características dele. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Um toque. É difícil porque a cobertura vem logo atrás. Ele sai de dois, apareceu de atrás para fazer a cobertura. É porque as três linhas estão muito perto uma do outro, né? Muitas vezes o companheiro vai para tomar o drible e o outro para roubar a bola. Fazendo a defesa. São dois, três, sempre aparece um para fazer o quarto. Bem-vindo ele aí. Prêmio lançamento, a bola para a área. Pode bater pro gol. Pegou na canela. É, Júnior. Braque às vezes também bate de canela lá. Oh, mais ou menos, né? Só não teve a direção que ele queria. Ele foi com a chapa, né? Com a parte interna, que é onde você tem mais precisão do que força. A sensação que ele foi com a chapa, pegou um pouquinho alta, deu uma desviada. Mas ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. Tá rolando a bola, uma das características dele. Outro passe perfeito. O último lance do primeiro tempo. Final do primeiro tempo. Voltamos já já com o nosso show do intervalo. Futebol na Globo. Autoriza o árbitro. Mexeu na mão. Vamos para o segundo tempo do jogo. Nós temos ainda muito futebol pela frente. 45 minutos e mais o tempo de acréscimo que assim determinou o senhor Nestor Pitana. 4 argentino. Juiz paralisa, marca a falta. Tentando cruzamento. Cruzamento para a área. Outra vez a bola passa e vai pela linha de fundo. Toque de cabeça. Carregando a bola, uma das características dele.
E é ele quem vai sair. Acho que a decisão de tirar tem a ver com o cartão. O jogo tá quente, o Ronaldo já falou disso. Ele quer evitar futuros problemas. É porque ele acabou fazendo o cruzamento para ele mesmo, né? O Júlio. Porque ele é que é um homem, o único que fica ali naquela posição pelo meio da área. É, todos os outros voltam para armar a jogada, né? Pegou na canela. É, Júnior. Craque às vezes também bate de canela lá. Ah, mais ou menos, né? Só não teve a direção que ele queria. Ele foi com a chapa, né? Com a parte interna, que é onde você tem mais precisão do que força. A sensação de que ele foi com a chapa, pegou um pouquinho lá, deu uma desviada. Mas ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos. Jogo bom, passa rápido. Tentando a jogada, errando o passe. A enfiada de bola, muito forte. Já foi na jogada. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Agora haja coração, amigo. Não tem nada que. Pode bater pro gol. Limpou bem a jogada, conseguiu achar um espaço, ó. Porque é difícil, ele achou um espaço. Escorou mal ali de cabeça. Deu ali, ó. Fez uma graça. Pode bater pro gol. De qualquer maneira, bateu pra frente, tirou de lá. Tocou. Ele deu um chutão pra cima. O pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. É o ponto forte que ele tem. Ele bate muito bem a bola. E o pior pro goleiro adversário é o seguinte: ele bate forte, ela tem direção, né? Esses lances enquanto o Casagrande fala, porque parece que ele revela os melhores momentos. Vem na sequência.